são, não sei, são, não são tão grossas. Estão tão, também tão altas, não é? Pois, já. Yeah. Aqui parece que não. Isto não ficou muito bem, não é? É o quê? Vou fazer só de fazer assim. Mas se não quiser. Podes tentar tirar a mão, se achas que é mais... Fiquei em silêncio.